Fala, Carlão, PMA Brasil 2019. Olha, gente, é só prateleira de cima. Vocês já viram nesse programa que fruta, legumes, verduras e flores é aqui nesse evento. Show de bola. Só que agora é o seguinte, você já parou para pensar que toda vez que você tem que mandar para algum lugar essas mesmas frutas, verduras, legumes, precisa embalar, precisa de embalagem. E falando de embalagem, aqui do meu lado está o Carlos Sobrinho. Ele é o gerente nacional de vendas da Smurf Capa, que é uma grande player desse mercado. Você está bom, querido? Tudo bem, prazer falar com você. O prazer é meu. Vem cá, todo mundo... Às vezes as pessoas não pensam, né? Mas para a fruta sair de um lugar e chegar em outro, precisa de embalagem. Não só a fruta, né? Hoje todo produto brasileiro e dos vários segmentos são embalados, ou seja, e as Smurfs produzem embalagem sustentável, né? Ou seja, algo que você consegue transportar sem danificar o produto, sem contaminante, né? Pois é, essa semana a gente estava num evento aqui em São Paulo e o Luiz Fernando Furlan, que ex-ministro, estava falando disso, que será que a gente já parou para pensar, né, que como o Brasil é um dos maiores exportadores do agronegócio no mundo, ele também deve ser um dos maiores exportadores de embalagem do mundo, porque tudo isso precisa de embalagem. Com certeza, hoje o Brasil é um grande exportador de frigorífico, né, seja ele suíno, bovino ou aves, e aí você tem também frutas, que é no nosso caso aqui. Então tudo isso hoje vai embalagem, vai em papelão do lado. Pois é, pede para alguém aqui, é o seguinte, olha, eu quero mostrar uma embalagem, ó, tem essa embalagem aqui, ó, pequenininha, segura aí, o que que é essa embalagem? Isso é embalagem conceito que a gente pode usar na gôndola do supermercado para colocar um produto para que a imagem do produto seja melhor comunicada. Então, a nossa embalagem é uma embalagem que comunica a marca do cliente, ou seja, a nossa empresa entende que a gente não vende apenas embalagem, eu tenho que vender uma solução de embalagem da melhor forma de comercializar o produto, de dar destaque na gôndola, de comunicar a imagem da empresa para que eu estou vendendo. Olha só, então, o pessoal pensa em tudo, né, gente? Não é só simplesmente embalar. Olha outra embalagem aqui. O que que tem essa embalagem aqui? Isso é embalagem conceito, ó, a gente está substituindo o plástico por uma embalagem de papelão do lado. Que a gente entende que hoje, além de nós trabalhamos com um mundo mais de conceito de sustentável, de pessoas mais saudáveis. E a embalagem também precisa ter esse conceito, uma embalagem de conceito sustentável, onde você substitui o plástico por uma embalagem de papelão do lado. Vocês são craques, hein? Craque não, a gente tenta fazer o melhor para atender o nosso cliente, dentro de um conceito de sustentabilidade. Me fala qual é o tamanho da sua empresa, da Smurf Capa no mundo aí, como é que é? A Smurf Capa no Brasil, ela é uma empresa ainda que está começando, mas é a segunda maior do mundo, nós estamos a primeira da Europa, estamos em 35 países, 23 países na Europa e 12 na América do Sul aqui, nas Américas, né? E assim, é uma empresa que hoje é líder de mercado no segmento da Europa principalmente. Maravilha, eu falei aqui com o Carlos que é meu xará, o Carlos Sobrinho, é um craque, né? O Carlos, você é formado em vendas, administração, você é engenheiro agrônomo, você entende de frutos, como é que é a história aí? Não, administração. É? Mas eu estudei também na Rural, lá na parte de agrícola. Ah, é? É, fiz escola técnica. Aonde? Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Não diga! Sério? Onde formou um amigo meu lá de Garça, o Jaiminho Miranda, formado lá na Universidade Federal do Rio de Janeiro, e onde se formou também meu querido amigo, quero mandar um abraço para ele, o seu Antônio Renato Prata, pecuarista lá de Presidente Prudente, de 90 anos, tá fazendo 90 anos, sábado, dia 31, vai ter um festão lá em Presidente Prudente, e o seu Antônio é engenheiro agrônomo, formado na turma de 1954, nossa, lá na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Você vê só que o mundo é pequenininho. O mundo é pequeno, né? Muito pequeno. Ô, Carlos, obrigado pela obrigado sua simpatia você. Aqui, nada. Viu? Seja bem-vindo aqui, tá? É isso aí. Esse Fala Carlão direto aqui do PMA Brasil 2019 falou sobre a importância de embalagem, gente. Da próxima vez que você comer uma fruta, pensa que para chegar até você, precisou estar embalada e muito bem embalada. E este Fala Carlão vai ficando por aqui.